Thank you.
Outro!
Vai! Ui! Agora
Thank you.
Bonjour. Oh my God.
no te Isso!
Thank you.
Agora já vai dar um pouco mais rápido. Não, mas está assim.
Thank you.
Señor. Vou
Tá bom.
소스를 풍사모. Ela ficou com ele, a Tânia ficou sem, ela não quer esticar mais. Ai, amor. A
Aquela mamã que ficasse no tambor dela. Claro. Acompanha, essa é tua, Salvador. Thank you.
Bora!
Eu vou lá para casa.